see the psychological effect of their collapse against Manchester United, the win that would have clinched the Premier League. The game that Pep Guardiola said going any hope was going to be giving them a lift. Here it is for Sterling. Gabriel Jesus into the middle. It's a dream start. It is a perfect start. 2 minutes on the board for Man City. One goal closer to Liverpool. Gavin de Bruyne, movimento de Sané. A saída do guarda-redes, pode marcar e a bola entra. Não sei se não há fora de jogo. O guarda-redes está adiantado, portanto. Não sei se não há fora de jogo de Sané. Acho que sim. Mas aqui não esteve muito bem. Aqui não há fora de jogo. Aí mas vai. Depois. Está adiantado. Vamos ver quem é que dá a bola. A questão é: não sei se não, não é o Milner. Do Liverpool. Não sei se não é o Milner. É. É mesmo. É um erro do árbitro. Seja para vermos o que acontece. Nós é um erro do árbitro. São é James. O bola, Mohamed Salah, aparece depois Mané, passa bem Mané, vai marcar. Opa, eu não sei se não há penalti também. Puxa, vai marcar está. Salah, a pica e já está. Golo do Liverpool, 1-1, marca Mohamed Salah e o Liverpool está cada vez mais... ...pressões aos adeptos do City para sonhar. Sim. A segunda foi o regresso à dura realidade. Falha agora Kyle Walker, atenção ao Liverpool, pode ir para o golo e já está. Marca Roberto Firmino, 2-1, dizia há pouco, pode somar o terceiro jogo sem vencer, pode somar a terceira derrota consecutiva